Famílias de Guaratinguetá, município no interior de São Paulo, receberam as chaves da casa própria. São 528 moradias do programa Minha Casa Minha Vida, entregues pelo governo federal nesta sexta-feira. A Tatiane foi uma das beneficiadas. Eu nunca tive uma residência fixa, porque sempre paguei aluguel, sempre morei de favor. Então eu não tenho, nunca tive uma residência fixa, vou ter agora. E foi por isso que eu ganhei, por causa de eu estar doente no momento, com um filho recém-nascido que acabou de sair de dentro de um útero com câncer. E aí foi onde eu consegui, porque eu já tinha feito a inscrição. Vida nova também para a Elaine. Desempregada e com duas filhas, agora ela não quer mais saber de aluguel. Não consegui dormir, eu fiquei muito ansiosa, não vi a hora de pegar a chave e entrar no meu apartamento. Graças a Deus, hoje eu estou aqui pisando no meu teto, na minha casa própria. São residências com praticamente 41 metros quadrados, algumas adaptadas para portadores de necessidades especiais. Além da casa nova, os moradores também receberam uma área de lazer completa, com parque infantil, salão de festas e quadra de esporte. Tudo já está pronto, só aguardando os novos proprietários. A partir de hoje ou a partir de amanhã, aqueles que quiserem já vir morar aqui, porque já tem água, porque já tem luz, porque já tem toda a infraestrutura para todos vocês. O presidente Temer falou sobre o programa Minha Casa Minha Vida e das obras que ainda serão entregues até o final do ano. Temos mais de 30 mil para entregarmos até o fim do ano. E é uma das coisas que mais compensa você verificar a emoção daqueles que recebem a sua casa, né?